A gente toca covers de bandas que a gente gosta e tal. E a gente vai tocar uma música do Nirvana. Então, é primeiro. Delícia. Então bora lá começar super bem então hoje com Nintendo 69 no Kaleidoscópio. Bora lá. As you were, as I want you to be, as a friend, as an old enemy. Take your time, hurry up. Choice is yours, don't be late. Take your rest, as a friend. As a friend, as a friend, as a no.